E aí, pessoal, tudo bem? Denilson Pizzola aqui falando. Seguinte, ó, vídeo rápido, apenas para falar uma demonstração sobre a modeladora de esfirra da Gold Machine. Vocês viram aí durante essas 2 semanas aí que eu estou postando várias fotos, vários vídeos no meu Instagram aí, falando sobre um pouco mostrando um pouco do trabalho com essa máquina, tá? Que é a modeladora de esfirra. Seguinte, eu vou. Na continuação aqui desse vídeo, eu vou deixar uma continuação. Foi um vídeo que eu gravei hoje na pizzaria. Eu boleando, né, modelando 10 quilos de massa de esfirra. Ou seja, 10 quilos de massa pronta, tá? Não são 10 quilos de farinha, que dariam mais ou menos 16 quilos de massa pronta. Foram 10 quilos de farinha. Eu boleei, eu boleei não, na verdade eu modelei 150 esfirras em 8 minutos, tá? Mais ou menos 150 esfirras em 8 minutos. Então foi um tempo bem legal e eu tô gostando muito de trabalhar com ela. Semana que vem eu vou deixar um vídeo muito mais detalhado sobre ela e eu vou fazer o review completo dessa máquina, que é a modeladora de esfirra da Gold Machine. Então acompanha aí o vídeo. Eu vou colocar uma música de fundo porque eu não estou falando nada durante o vídeo, né? Só estou fazendo o trabalho, que é modelando e colocando nos tabuleiros. Então acompanha aí, ó, 8 minutos, aproximadamente 150 esfirras. Valeu? E até semana que vem com review completo da máquina, a modeladora da Gold Machine. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on.
Yeah. MD. JPB. It's only right, baby. Yeah. Why you mad? I got a bad bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Woo. Yeah, let's go. So shorty, drop it for a real one. Yep. Go ahead and pop it, let me feel some. Let me feel some. Do it for the boy with a bag, yeah. Now movie star money making everybody act out, hey. I don't lie to these women. If I want them, then I tell them. Don't get fly for these women. I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better. You only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one. Damn, it's gonna be a long night. You know, I had this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD JPB. You already know, baby. Yeah. Another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I will stay. So can we just stop?